E é isso aí, galera do canal, beleza? Está começando mais um Silvio na Cozinha. E hoje trago para vocês aí alguns cortes de verduras e legumes, tá? Algumas técnicas utilizadas na cozinha para que você consiga fazer cortes com mais eficiência, com mais técnica e sem perigo de se cortar, beleza? E é isso aí, galera. Então vamos aí cortar primeiro fazer o nosso corte chiffonade, tá? Então é o corte básico que a gente sempre faz de couve, tá, pessoal? Então aqui, ó, você vai pegar, vai enrolar bem, tá? Eu tô colocando só duas folhas porque só pra fazer o teste pra vocês, tá? Então, pessoal, ó, o que você vai fazer? Você vai pegar e vai cortar aqui, ó, bem fininho. Muitos acham que para poder cortar fino tem que fazer a garra, mas não é necessário se você já tem alguma prática. Mas se você não tem, pessoal, aí você pega e faz aqui, ó, tá vendo? Eu particularmente não gosto, tá? Mas é minha opinião. Não quer dizer que eu esteja errado ou certo, tá? Mas, tá? É minha forma de cortar, beleza? Mas o corte básico é esse aqui, que é o chiffonade, tá? Então, isso aqui, galera, bem fino. Aí, ó, como fica super fino, tá? Pode ser um pouco mais grosso ou mais largo, mas o bonito é ficar fininho, né? Um couve bem fininho mostra que a pessoa teve carinho de cortar aí para fazer a feijoada, né? Não, olha que bacana, bem fininho, fica, parece que fica muito mais saboroso até, né? Ó. Isso aí, galera, ó, vocês podem ver o couve bem fininho aí pra fazer uma feijuca, tá? Então, pessoal, geralmente quando as pessoas cortam, as pessoas que não trabalham na área, né, ou às vezes não cozinha muito, então, por exemplo, aqui eu tenho folhas de manjericão, ou que seja folha de hortelã, né? Então, o que que você faz? Você não pode pegar simplesmente e picar essa folha, porque senão a faca vai deixar, vai fazer com que oxide e você perca essa folhagem. Então, para que você não perca, não oxide tão rápido, o que você vai fazer, pessoal? Ó, mesmo processo aqui, ó, bem fininho, chiffonade aqui bem fininho, vai manter muito mais o seu manjericão. Olha que legal, aqui dura durabilidade muito maior do que você picar, tá vendo? E fica um corte muito mais bonito, muito mais técnico, né? Olha que bacana, bem fininho, tá vendo? Aqui você pode utilizar um monte de coisa, bem legal. Agora, se eu picar aqui, galera, já não vai ficar a mesma coisa, vai oxidar praticamente 2-3 minutinhos aí no oxido. Se você curtiu, se inscreve no canal. Toda terça, vídeo novo, parada semanal. Dá um like, compartilha pra poder continuar. Vocês são minha força, tamo junto, vamos lá. É isso aí, valeu, obrigado, até mais.